apologies, Lady Croft, but I have not turned it to the critics. Why didn't you ever tell us this was down here? Yeah, I wish I still didn't know. You know what? I'll wait up here. I did warn you that playing your music so loud could wake the dead. E era boas, pessoal. Aqui estou eu, sou o Gaf, e como podem ter visto, há aqui uma pequena diferença. Já estou com o microfone a comentar o vídeo. Pronto, estamos aqui na Croft Manor, um novo episódio do canal de Tomb Raider Underworld. Espero que gostem. Ora bem, para onde é que temos que ir? Morcegos malditos. Só chateio. Mais? Pronto, já está tudo. Será que tenho que sair aqui? Ou não? Agora não sei, vai lembrar de mim. Opa, opa, sobe, olhar aí antes. Espero que estejam a gostar também destas séries de Tomb Raider. Sei que os últimos vídeos não têm sido grande coisa. Pronto, tem aí uma seca. Vocês estarem a ouvir-me falar, a jogar. Pronto, e eu não estar a falar, comigo a falar é outra coisa, é esquisito, já, yeah, eu entendo. Mas pronto, houve uns problemas e não pude. Espero que entendam isso. Oi. Ora bem, por onde é que eu... Vamos lá tentar aqui. Opa, sobe. Vamos por aqui. Opa, ah não. Pronto. Mas agora tenho que saltar por aqui, de certeza. Será que dá? Olha ali, hein? Suas malditas. Queriam matar, né? Ora bem, vamos lá ver. Opa, opa, isso mesmo. Pronto, oi, mais aranhas ainda? Oh, anda aqui. O que é esperar? Oh, estou bugado agora. Então, sai daqui, então. Umas aranhas. Ora bem, o que é que eu vou fazer? Acender aqui a luz. O que é que se fará? Não dá, está bloqueado.
Fixe aqui. Também estava o que é essa. Pronto, aqui há uma coisa que eu tenho que fazer que eu não sei o que é. Ora lá, deixa eu... Não, está tudo bloqueado. Deixa-me ir. Ora bem, oi? Interessante. O que é que trará isto? Vamos lá, espaço-me esse cu. Oi? Oi? Puta. Isso mesmo. Mais. Opa. Pronto. Ainda mais? Não? Pronto. Vamos lá embora. Oh, afinal ainda mais. Oh, como é que eu fiz isto? Então, pronto, está bem. Mandar isto. E agora mandar isto também. Vai ser mais rápido. Mandos pontapés. Isso é feito. Este. Eu acho que já. Deixa eu ver. Isso mesmo. Peraí. Agora este aqui também. Pronto. Oi? Já percebi. Tá, vamos lá ver. Mandar isto para ali. Pronto, e agora mandar isto. Pronto, feito. Vamos agora meter isto ali em cima. Deixa eu ver se mandar chega lá. Não. Mas já facilita. Agora este. Mais uma aranha. Opa, é sério. Isso mesmo. Ainda mais agora? Aonde? Vida. Ah, eu tenho que fazer a forma dos anjos, não? Será isso? Deixa-me ver. É isso mesmo. Pronto, já percebi. Deixa eu ver aqui este. Assim, não. Será este? Yeah. Isso mesmo, já percebi. Afinal vai ser tão complicado. Vamos lá, deve ser este, não? A parte de trás já está feita. Yeah, é isso. Pronto. E agora deve-se pousar isto. Vamos lá ver.
consegui. Demora aí. Afinal, eu sou. Epa! Ainda mais? Ainda mais ou não? Hã? Sim? Não. Fica por aqui. Vamos lá ver o que é que há por aqui. Olha, mais uma mão. Espetáculo. Não, já temos uma, mas esta é a fazer duas. Mas estive a pesquisar e acho que temos que completar com o cinto e não sei se é com mais outra coisa. Mas vamos ver. They were protecting one of Thor's gauntlets and a map showing where the rest of his treasures were hidden. All of which are necessary to open the way to Avalon. The Norse believe this site contains a powerful weapon, and to safeguard against this possibility, I destroyed the original map. I hope this was not a terrible mistake, but if it was, I hope you and your mother can forgive me. Espera. Agora mete na trama. Pronto. Já temos duas. Oi, o que é aquilo? Oi, oi. Que rei, bicharoco. Oi, o que é bicharoco mesmo? Tenho que fazer isto, ok. Pronto, ups, ando aqui nos brecos, tem que subir ali para cima, ora vá, deixa-me ver, por aqui. Ah, peraí, eu posso mover isto? Mas para onde é que eu tenho que mover? Deixa eu ver. Deve ser. Para ali? Não. De saída. Deve ser para ali. Ora bem. Saída agora é para ali. Não, anda para aí. Isso mesmo. Pronto. That didn't last long. Oh well. Tem que encontrar uma maneira daquilo se regenerar. Tá. E acho que é aqui que acaba. Vamos lá ver. Não. Espera aí, isto é. Ah, pois, já percebi.
Isto agora volta do início. Porque aquilo no início do episódio que mostrou duas semanas antes disto acontecer. E agora a gente está no momento em que isto aconteceu. Então vamos lá continuar aqui. Não sei se perceberam bem isso, mas espero ter percebido. Não. Por isso minha. Foi mesmo burro ali. Como se costuma dizer, gente burra. Não tem que andar outra vez. Pois. Queima, não é? Isto agora vai arrebentar o chão. Não cai. Uou, foi-me para queimar ali a parte de baixo. Ora lá. Pois, agora acontece isto. Será que vai mostrar mesmo o que é que acontece? Vai mostrar mesmo o que é que acontece. Espetáculo. Is that what happened here? Someone blew open the vault. All right. Say it wasn't. Someone who looked a hell of a lot like you opened it using the retina scanner. Impossible. Exactly. Then what happened? You. She got away with Amanda's race stone. Where's Alistair? We haven't seen him. I'm going to the tech room to watch the security video. You two get out before the roof comes down. Mais uma aventura. Ora, deve ser aqui. Como é que posso ver ali para dentro? Ora bem. Onde é que é? Deve ser aqui. Não. Não estou sendo aqui, agora tenho que ser. Vou tentar descobrir isto. Já volto. Ok, parece que já descobri como é que é. A gente tem que vir para aqui, subir para cima e continuar a subir para cima e ainda mais para cima. Depois a gente anda para o lado e já consegue. Meu Deus. E pronto, cá chegamos nós. Agora tem que ir para o chão. Opa. Pronto. Agora subir aqui. Ir aqui para dentro, será? Não vou morrer? Não, vá lá. Ela tem muita agilidade. Oi, o que é aquilo? É o reflexo? Não, não parece ser o reflexo. Hã? Sou eu? Sou próprio? Não, é o reflexo. Não, é. O que é aquilo? Oi? Uma Lara? Uma segunda Lara?
Opa, está mal. Oi. Hã? Toda falha? Ah, por isso ela tem super rapidez, pronto. É isso. E é uma lutadora muito boa. Mesmo muito boa. E salta muito, muito alto. Pronto. Acho que é, pronto, uma coisa espetacular. Just lie still. I'll see you. Alistair, hold on. Aguenta, não morras. Pronto, nós perdemos um colega. Um casarão todo a arder. Pois. Está morto. Fecha. What the hell was that thing? I've only seen something like it once before. A doppelganger that Natla sent after me years ago. That one didn't have a mind of its own. But how could Natla have sent it if she's Amanda's prisoner? They're a team of sorts now. Amanda and Natla, her pet Atlantean god. What are we going to do? After I deal with the authorities, I'm going to southern Mexico to retrieve Thor's belt. What? Alistair's dead and it's just business as usual? I need Thor's belt to get his hammer, and I need the hammer to kill a god.